Aqui é a mesma coisa, pessoal. E aqui eu faço isso. Por quê? Eu vou deixar minhas lacunas em branco aqui, né? Que teve aluno que me perguntou como que ia fechar os pontos, né? Ó. Fazendo isso daqui, certo? Tá, deixo aqui, certo? Então venho aqui, vou, e aqui também eu vou preencher, ó. Ficou vazado aqui, né? Onde vai ficar vazado? Onde eu tô preenchendo aqui com grafite, turma, é onde vocês vão passar a caneta escura, o nanquim, né? O guache preto, ou aquarela preta, ou lápis de cor preto, giz de cera preto. Eu não sei com que material vocês vão fazer, mas se possível com alguma tinta preta que o padrão fique homogêneo, tá? Né? Fica igualzinho. Não dê variação de tom. Faço umas achuras, né? Ó, turma, essas linhas aqui, ó, são as achuras, ó. Né? Você vem achurando o seu desenho, certo? E aqui, aqui você pode vir preencher, E aqui também você pode vir e preencher, ó. Do Don Quixote, né? Então, tá, você fez aqui. Agora eu vou. Turminha do sétimo ano, vocês perceberam com essa aula como que através dos sólidos geométricos a gente consegue construir uma figura, uma imagem, um desenho? Aqui está o meu Dom Quixote, certo? Moinho ao fundo. Vocês perceberam que eu fiz tudo com elementos geométricos, né? Seguindo essa nossa aula. Aqui os sólidos, né? Os sólidos geométricos. O rosto do Dom Quixote, certo?